Coringa. Segura, pai. Segura ele para não passar em branco, viu? Aí, Coringa. Solte ele, solte. Solte ele, boi. Eita, fé. Olha, galera. O boi é isso aqui, ó. Quer não? Tchau e obrigado. Coringa aí na pegada, viu? Hoje é 4/9/2022. Segunda coletinha aí do Coringa hoje, viu? Primeiro pedi aí a filmagem, mas tá aqui mal parceiro Nil daqui. Vai pra equipe aí. Equipe do Patinhas. E pra todos os grupos que eu participo aí, viu, galera? E pra todo mundo aí. Rogério, China. É... vai pra Val. Dona aí do Quebopé. Seu Mauri. Wesley. Gabriel. O Elton. Cuida, que esse é o Coringa, viu? Tchau e obrigado.